A bola vai rolar. Tá em jogo para você ligado na Globo. O clássico Botafogo e Corinthians. Muito eficiente nessa posição. Boa bola para o Guerreiro. Passe do Martínez. Chegou para fazer a cobertura. Dora, cabeçada perigosa. Pegou, largou e foi buscar o Jefferson. Cabeçada firme e forte do Martínez e a defesa do Jefferson. Com o Felipe Gabriel, que jogava lá na direita. Vai sobrar a bola para o time do Botafogo. A primeira jogada que levanta o torcedor do Botafogo. Deve ter feito o torcedor do Corinthians naquela, pelo menos um olho ele fechou para ver o que, que o juiz ia marcar. Na disputa do Elkerson, ele ficou no chão. Sandro Ritt mandou seguir o jogo. Vai fazer o passe lá na direita. Boa subida do Lucas. Chegou, tirou do Martínez, bateu pro gol. Cássio cai e pega. Agora a jogada do Felipe Gabriel. Voltou o time do Botafogo. Gabriel fez o passe, a chance do Seedorf. Gol! Seedorf do Botafogo. Na volta ao time, depois de duas rodadas fora, aproveitou a avançada pela esquerda, o cruzamento. Ele chega e dá um tapa na bola, aquele tapa de quem sabe onde está e sabe o que quer da jogada. Um toque firme, sutil, depois do cruzamento do Gabriel, Seedorf manda pro fundo do gol. Abre o placar o Botafogo, Seedorf 1 para o Botafogo, 0 para o Corinthians. O quinto gol do Seedorf no campeonato. Tem muita consciência, sabe jogar um pouquinho, né, Caio? Joga muita bola, é experiente, tem 37 anos, mais fôlego de um menino, se apresenta, entra na área, e o sistema defensivo do Corinthians começou um pouquinho desligado. São só 5 minutos, mas é a terceira chance que o Botafogo chega ali com perigo. É de longe, ele só joga lá pra dentro da área, buscando o lance aéreo. Martínez tentou botar dentro da pequena área, Jefferson no rebote! Fábio Ferreira, aí a tentativa do Corinthians fazer o gol com o Paulinho no rebote de Jefferson, que fez uma bela defesa. Ela não ganhou distância e o Guerreiro estava livre, solto na pequena área e cabeceou pro fundo do gol. Guerreiro abre o placar, faz o primeiro gol dele com a camisa do Corinthians, se eu não estiver enganado, não lembro de outro do Guerreiro. Primeiro. Empata o jogo. Foi rápido o Corinthians no empate. Tentou o giro, conseguiu escapar do Jadson. Boa jogada do Edenilson, voltou no Douglas. Arrumou para o Romarinho a posição legal. Ele bateu para o gol, o goleiro pegou. No rebote, pênalti. No rebote, o juiz vai dar penalidade máxima para a equipe do Corinthians. E você vê que ele não está reclamando o Jefferson de ninguém. Porque a posição do Romarinho é ótima, é perfeita. Olha o chute, a defesa. O Lucas fez pênalti no Martínez, Arnaldo. É, o Lucas fez pênalti, mas eu quero ver a posição do Martínez quando o jogador Romarinho bate no gol. Bom, vamos repetir o lance? É, se a gente tiver de novo no ângulo do impedimento. No, exatamente. Porque a posição do Romarinho é legalíssima. É, mas o segundo, quando ele bate em gol, o jogador que sofre o pênalti, se ele tiver à frente, vamos ver a cobrança primeiro, para depois ver. O Douglas, a do Corinthians, na esperança do time passar à frente no placar. Partiu o Douglas, pé esquerdo na bola, pro gol! Douglas, do Corinthians! No empate, Douglas Jefferson. O Jefferson até acertou. Foi bem lá pro canto esquerdo, mas o Douglas bateu com precisão. Aquele pênalti que é indefensável, firme, forte, rasteiro, quase na lateral da rede, pro fundo do gol. Douglas, camisa 10, faz o quarto gol dele no campeonato. O jogo já tem 3 gols.
Isso é que você queria ver, exato. Isso, esse jogador não pode jogar. Mesmo batendo no goleiro, ele está impedido. Então, antes do pênalti, ele teria que marcar impedimento. Portanto, a arbitragem errou. Portanto, o gol foi ilegal. Houve o pênalti, mas aquele jogador estava em impedimento. Não, também não. E estou imaginando torcida em casa. Nem a do Botafogo e nem a do Corinthians. Vem aí de novo o time do Corinthians. Olha o Romarinho, grande defesa de Jefferson. Quanta gente de branco. Botafogo ainda brigou. Conseguiu com o Sidorf. Chutou pro gol. O Elkerson não pegou bem na bola. A torcida dá uma reclamada porque o Sidorf abria pela direita. E a torcida quer sempre a bola no Sidorf. Olhou, calculou, bateu o Andrezinho, tirou o Romarinho. O rebote é do Lucas de primeira. Jogou para dentro da área, vai sobrar um. Bandeira no impedimento do Dória. O Bandeirinha, Clóvis Amaral da Silva, deu impedimento do Dória. Quando partiu o chute do Lucas lá para dentro da área, ela chegou no Dória e ele marcou. Bom, até aí tá tudo normal. Ficou fácil essa, hein, Arnaldo? Fácil mesmo, impedimento. Bem marcado. O Dória tá voltando para buscar a bola, né? Mas em posição irregular quando disparou o Lucas lá pelo lado direito o chute. Quatro jogadores do Botafogo só dentro da área. O Corinthians tem 10 e mais o goleiro. Ela ainda vai sobrar pro time do Botafogo. Márcio Azevedo bateu pro gol. Guerreiro dominou, jogou a bola dentro da área pro Romarinho. Douglas bate de primeira. Bate para fora, linha de fundo, tiro de meta. Aí faz a bola ficar no pé. Aquela tal de valorização, a boa e velha valorização da posse da bola. Tá impedido o Guerreiro. Ele se livrou da marcação, ia fazer o gol, mas quando a bola chegou nele, o bandeirinha Clóvis Amaral da Silva já estava marcando a posição irregular. Marcou bem? Certo, correto. Pedido. Sidorf rola a bola e ele ia se livrando bem da jogada para fazer o gol. Felipe Gabriel. Boa bola para o Lucas. Chegou de novo em condição. Ela passou perto. O torcedor do Botafogo do lado oposto gritou gol. Mas o toque do Elkerson foi na rede pelo lado de fora. Veja aí a jogada. É a segunda que o Lucas passa. O Tite vai chiar daqui a pouquinho, o Caio. E o Botafogo achou um caminho. É porque quando você tem o Romarinho acompanhando um lateral de um lado, ele vai até o final e ajuda muito na marcação ao Everilson, no caso, pelo lado direito. Pelo lado esquerdo, quem tem que fazer esse papel é o Ramires, é o Martínez. Nem está acostumado. E ainda, o Martínez, né? É muito mais atacante, muito mais ofensivo do que um cara de acompanhar a lateral até o final. E dá mais responsabilidade para os volantes, o Gabriel e o Jadson de marcar. Vem o Botafogo com o Sidorf. Bateu pro gol! Ele chutava no canto direito, ela bateu no Wallace. O que, no meu jeito de ver, não tira a iniciativa, a beleza do lance, o drible e até o chute que ele ia dar. Claro, quando bateu no Wallace, tomou um caminho que não dava para o Cássio. Bola para o fundo do gol, mais um do Sidorf. O segundo dele no jogo, o sexto do Sidorf no campeonato. Para estar entre os principais jogadores. Grande aquisição do Botafogo e do futebol brasileiro. Lodeiro faz o cruzamento. Olha a sobra de bola. Emendou o Jackson. Pegou mal na bola, ela foi para fora. Ficou de frente para a jogada, de frente para a marcação do Paulo André. Inverteu o jogo. Felipe Gabriel. Dentro da área, o Lodeiro. O bandeirinha já marcou posição de impedimento do Lodeiro. Oswaldo vai por tudo ou nada, vai tirar o Jadson volante e pôr o Rafael Marques, número 20, centroavante. Mais diária do que o Elkerson, mas sai um volante. Já fica o meio campo aí com Gabriel, Sidorf e Andrezinho. Agora sim autoriza, partiu Jorge Henrique, pé direito na bola, mandou direto pro gol. Ela bate na rede, mas
pelo lado de fora, como sempre diziam os narradores de rádio antigos. Globo, a gente se liga em você. São cinco botafoguenses e todos os corintianos. Cruzamento aqui, Andrezinho. Olha a chance de Dória, cabeceia para fora. Perde a grande chance da virada numa jogada pensada do Sidorff para o Andrezinho. Ele teve a chance do gol, não dava para o Cássio. Torceu o Cássio, torceu a nação corintiana inteira e o Botafogo ficou naquele que ela passou perto, foi embora pela linha de fundo. Vasco sobe mais um pontinho, a Ponte Preta, idem. E o árbitro aqui encerra o jogo. Só esperam a recuperação dos dois para encerrar a partida entre Botafogo e Corinthians, 2-2.